Hi-Seas Havoc foi lançado em 16 de agosto de 1993, um jogo de plataforma produzido pela Data East que foi publicado por ela mesma no Japão, com o título de Captain Lag, e na Europa e na Oceania pela Codemasters, onde foi lançado como Captain Havoc. No jogo controlamos uma foca antropomórfica, que dá o nome do jogo e suas aventuras para recuperar o mapa do tesouro roubado pelo malvado Bernardo. O jogo é sobre um pirata focado chamado Havoc, na versão japonesa Lag, seu jovem ajudante Tide ou Land na versão japonesa, uma garota chamada Bridget, e um pirata malvado chamado Bernardo está à procura da Esmeralda, uma gema com poderes que podem levar o exército inteiro a desabarem. O mapa mostra onde está a Esmeralda, está localizada, e Bernardo está à procura com a ajuda desse mapa. Havoc e Tide descobrem Bridget sem consciência em uma praia. Quando ela acorda em uma residência, ela instrui Havoc a proteger a Esmeralda e levar o mapa. Havoc então esconde o mapa em um penhasco e depois que os capangas de Bernardo sequestram a Bridget e Tide, Havoc vai atrás deles para resgatá-los. A jogabilidade e a velocidade lembram os jogos do Sonic, mesmo não focando tanto na velocidade, mas com maior ênfase em combates e saltos precisos em plataformas. A primeira fase é um cenário tropical bem semelhante a Green Hill Zone. Havoc não foge muito dos padrões da época, onde os personagens podem pular, rolar, atacar o inimigo que está no ar ou acertá-lo simplesmente em pular em suas cabeças. São inimigos e situações bem variadas que mostram a qualidade de animação bem acima da média para a época, além do uso da capacidade do Mega Drive para criar cenas sem nenhum slowdown em certos momentos. Porém, apesar de não fugir de muitos padrões, ele consegue criar um universo único e bastante interessante. Cada fase, com a exceção da primeira e a última, é dividida em dois atos. A fase The Cape The Self foi removida da versão europeia. A fase The Cape The Self foi removida da versão europeia por alguma razão desconhecida. A maior abordagem do jogo é sobre pular e ter muitos cuidados com plataformas. Os chefes geralmente têm ataques que preenchem a maior parte da tela. O jogador precisa reagir rápido o suficiente para encontrar as aberturas entre os projéteis arremessados, rochas flutuantes e meteoros caindo para escapar e ferir o chefe. Os estágios também podem ter plataformas que são um pouco largas o suficiente para que Havoc quase caia, às vezes posicionadas acima das quedas mortais, enquanto o jogo é gentil o suficiente para lhe dar uma barra de vida para que você possa receber vários golpes. Os inimigos causam diferentes graus de dano, tornando difícil saber quantos golpes lhe resta antes da morte. Parte da dificuldade do jogo fica por conta das plataformas e da precisão atenuante na hora de fazer pulos, também pela abundância de joias e baús do tesouro encontrados ao longo do jogo. Ao coletar gemas flutuantes e abrir baús, você pode gradualmente obter espólios suficientes para ganhar vidas extras. Os baús de tesouro podem conter outros itens, como itens de cura, botas úteis. Como muitos checkpoints continues extras, o jogo pode ser zerado, mas não sem lutar muito. O jogador precisa aprender a superar muitos momentos exigentes do level design cada vez mais difícil. Os gráficos, no entanto, são muito bons. Este jogo empurra muito mais cores do que a maioria dos jogos do Mega Drive da época. O estilo de arte é até bastante decente, a maioria dos casos com animações antropomórficas bem detalhadas. A ação se move em um ritmo acelerado e não notei nenhuma queda de taxa de quadros. A velocidade é bastante impressionante e o melhor é comparado ao jogo do Sonic. Além disso, os desenvolvedores fizeram uso do bom efeito de rotação. Havoc ainda enfrenta diagonalmente ao descer ladeiras. Os backgrounds, no entanto, roubam a cena. Esses fazem um bom uso fantástico dos efeitos de rolagem de paralaxe com várias camadas. A maioria ainda apresenta quantidades significativas de animações. As luzes do norte no estádio da montanha são particularmente impressionantes. A trilha sonora, por outro lado, é boa, um pouco esquecível. As composições são decentes,
Os desenvolvedores fizeram um bom uso do chip do áudio do Yamaha 2612. Infelizmente, a música é esquecível, e outra área em que os desenvolvedores esqueceram completamente o tema náutico estabelecido. Não há nada particularmente de errado nas músicas, mas a música é boa até. Raíces Havox com certeza é uma daquelas pérolas que poucos jogaram e com certeza aprovou e muito. Daqueles jogos que, por razões desconhecidas, acabaram não fazendo sucesso. Talvez por causa da grande quantidade de títulos desconhecidos que foram lançados na mesma época, ou por falta de divulgação em massa por parte da empresa ou responsável. Mas, mesmo assim, não dá para tirar o mérito de um jogo que foi pensado e traz quase nenhum ponto negativo consigo. Um jogo com identidade própria, gráficos e animações surpreendentes, acompanhados de uma trilha sonora até divertida. Raíces Havox merece ser jogado por qualquer fã do Mega Drive. Já passou da hora de você desenterrar esse tesouro perdido da sua pasta de ROMs. Com bons gráficos, uma trilha sonora bem ambientada, este jogo vale a sua conferida. Bom, vou indo nessa. Não deixe de curtir e compartilhar o conteúdo do canal. Vejo que tem bastante gente que assiste os vídeos, mas não está inscrita no canal, galera. Bora aí clicar em se inscrever, ativar o sininho para receber todas as notificações do canal. E valeu, falou, até a próxima. Fique com Deus. Fui!